Som e acessórios automotivos é na loja S2 Magazine. Acesse nosso site e apaixone-se. No comando, Renan Azevedo. Que acreditou no que era medo. Matou ao invés de seus segredos. Percebeu o gênio do espelho que realiza seus desejos. Ama, só espero eu gostar do seu beijo. Acevedo, e mais pisadinha, pisadinha. Você fez um piseiro.